Olá, no programa de hoje você vai conhecer tudo que a Defensoria Pública pode fazer por você, cidadão, como orientação e acesso gratuito à justiça. Saiba a diferença entre audiência de conciliação e mediação. Vamos mostrar como elas têm sido usadas pela justiça para resolver conflitos que estavam pendentes e principalmente que nem chegaram a virar uma briga judicial. E mais, agora você pode assistir a todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa que já está disponível. Eu sou Poliana Rezende, está no ar a revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça. Hora de saber o que é Direito Meu, Direito Seu. É muito importante que você, cidadão, saiba quais são os seus direitos e como buscá-los. Por isso, preparamos duas matérias especiais para mostrar como a Defensoria Pública atua em ações individuais e também coletivas. Todo cidadão tem direito à orientação e acesso gratuito à justiça. Quanto custa um advogado na capital do país? Para cada modalidade de ação, você tem um valor específico. Vamos usar como exemplo um HC em Brasília. Pode ser que um advogado venha cobrar 5 ou 10 mil reais? Pode. Mas via de regra, um HC não custaria menos que 15 ou 20 mil reais, eu não acredito. O acesso é muito caro, né? Para a população hoje, assim, carente, não tem condições de pagar. E se uma criança precisa de um remédio para ter uma vida normal? Que são seringas, né? As primeiras duas, a gente comprou, praticamente a gente... comprometer o salário do meu marido. Para esses e outros casos, a Constituição brasileira oferece uma solução. Um defensor público para pessoas que não podem contratar um advogado. Está lá no artigo 134. É responsabilidade da Defensoria prestar orientação jurídica e a defesa em todos os graus dos necessitados. No Distrito Federal, são quase 500 mil atendimentos por ano. Patrícia precisou de ajuda com a filha que sofre de epilepsia. Foi atrás da defensoria. Foi a nossa última esperança, porque se a gente foi numa médica, aí ela pegou, ela falou assim, olha Patrícia, já tinham passado um remédio importado para ela, né? Que no caso é o Keppra. E ela estava tendo 30 crises ainda. A defensoria ajudou muito a gente. Patrícia veio até esse núcleo da Defensoria Pública, que fica bem no centro de Brasília. Saiu daqui cheia de esperança, com um sorriso de orelha a orelha. Em menos de um mês, já estava com o remédio. Lá na Defensoria, a gente chega, a gente é muito bem atendido. Na hora que saiu, a gente nem acreditou, sabe? Eu fiquei muito, muito feliz. Mas são muitos os desafios quando o assunto é o acesso aos serviços da Defensoria. Em todo o país, faltam núcleos de atendimento. Só 14 das 31 regiões administrativas do DF têm defensores. É uma questão de defasagem ao longo de alguns anos, né? A falta de investimento em infraestrutura, em equipamentos, mas também na área de recursos humanos. Não há nomeação de defensores públicos. Dos que nós temos, muitos acabam se aposentando, passando em outros concursos públicos. Quando a falta é de investimento, a saída é improvisar. A solução, muitas vezes, está em práticas que não custam nada. Criatividade é necessário, né? Ainda mais num mundo de alta tecnologia e com a quantidade excessiva de informações, a gente precisa ser cada vez mais produtivo, né? Doutora, sempre assim, corrido? Sempre corrido, todos os dias. Dando assessoria aos atendimentos, supervisionando? Isso, e a gente faz muitas ações, mas também faz muitos acordos e a gente tenta supervisionar na medida do possível cada um deles, tanto na hora de iniciar as ações, quanto na hora do fechamento, para saber se as pessoas estão satisfeitas com aquilo que foi acordado ou com a ação, pede para que eles leiam toda a ação antes de assinar, ou nós lemos para eles, para saber se está contente. Num cenário rico em desistências, o que motiva esta mulher, defensora pública desde 2003, a continuar na carreira? A motivação é sempre essa vontade de servir e aplicar o direito para o bem da nossa comunidade. Eu acho que o povo brasileiro é muito sofrido e precisa muito dessa ajuda. Inclusive, saber que direitos tem. Aqui no Distrito Federal, nós trabalhamos para
unir mais essas cidades satélites com a nossa capital, porque para que eles não fiquem tão alijados do acesso à justiça. Tirar o semblante de angústia e arrancar um sorriso do rosto de um cidadão brasiliense. Essa é a recompensa de Emanuela. Porque muitas vezes ele nem ganha na justiça aquilo que ele entende ser de direito, mas o fato dele ter sido ouvido, dele ter sido enxergado por meio da defensoria, pelo poder público, dá para ele essa sensação de que ele é um cidadão e ele se importa. Para chegar mais perto da comunidade, a Defensoria Pública do DF realiza diversos mutirões por ano. Em um deles, conhecemos Selma. A senhora está aqui por qual motivo? A pensão do meu menino. E a senhora está sem receber tem muito tempo? Tem um ano que eu fico sem receber, né? E aí eu tô correndo atrás, né? Agora. A senhora tem quantos filhos? Tenho 8. Com a neta é 8. Eu conto com ela 8, né? No dia seguinte, fomos até a casa de Selma. Ela mora na Estrutural, uma das regiões mais pobres do Distrito Federal. E aqui você divide a casa com os 8? Divido a casa com os 8. 2 cômodos, 10 pessoas e um coração enorme. Assim, não tem cama para todo mundo. Ali dorme a minha filha mais velha com a menina dela, a minha filha de 6 anos. O André dorme mais os meninos na sala e eu durmo aqui no quarto com o neném. Eu luto muito para mim cuidar dos meus filhos sozinho. O pedido de Selma já foi encaminhado para a vara de família em Brasília. Em casa, ela aguarda boas notícias. É importante, porque assim, eles estão lá para atender a gente, né? Para fazer o trabalho deles. E a gente que é mãe, que tem filho e que o pai não ajuda, lá é o lugar certo para a gente correr atrás do direito deles. Esse é o caminho da Defensoria Pública para garantir ao cidadão um atendimento qualificado. Sair dos fóruns e ir para perto da comunidade. Meu trabalho me emociona todos os dias. E assim, a gente conseguir levar para o cidadão esse exercício de direitos é uma honra muito grande, uma felicidade muito grande. A Defensoria Pública Estadual está presente em todos os estados brasileiros e também no Distrito Federal. A instituição atua no direito de família, civil, criminal, do consumidor, dos idosos, da criança e do adolescente e na defesa da mulher. A Defensoria Pública também atua no interesse coletivo da sociedade por meio de ações civis públicas. Você vai conhecer agora como isso funciona na prática. Acesso à educação é um direito de todos. Está no Estatuto da Criança e do Adolescente. É dever do Estado garantir atendimento em creche e pré-escola a todas as crianças. Agora, se o direito está garantido por lei, então por que Mayara não consegue vaga nesta creche pública para a pequena Natiele, de 3 anos? Não tem vaga mais, elas têm 1.000 crianças na frente dela. Esse número é bem maior se considerarmos todo o Distrito Federal. De acordo com a Secretaria de Educação do DF, cerca de 21 mil crianças de 4 meses a 3 anos aguardam por vagas nas creches públicas e 9 mil crianças de 4 e 5 anos na pré-escola. Mayara já bateu na porta do Conselho Tutelar que orientou a mãe a ir na Regional de Ensino. Mas diante da demora, ela pensa em procurar a Defensoria Pública. E você sabe como procurar? Não. Eu só vou no conselho e me informo, acho que lá eles devem saber. Quando isso acontecer, a Defensoria Pública vai elaborar a ação judicial da Mayara e intermediar com o Estado a garantia do acesso dos filhos dela à creche e à educação. Mas se durante o processo for identificado que outros pais da região também estão passando pela mesma situação, a própria Defensoria Pública pode entrar com uma única ação judicial representando todo mundo. Se você tem essa ação que vai ser decidida por um único juízo, aquele direito ele vai ser decidido igualmente para todos, certo? E a economia processual, de você não ter vários processos tramitando na justiça, tratando do mesmo assunto. O resultado de uma ação individual também pode servir para solucionar outros casos parecidos. Foi o que este defensor público fez quando descobriu, por meio de várias ações individuais, que a administração deste cemitério em Brasília estava cobrando indevidamente a manutenção dos jazigos.
O cemitério, o que ele fazia? Ele pegava uma pessoa fragilizada, que evidentemente aquele que foi escolhido da família para correr atrás daquilo, está tendo que ser forte naquele momento, mas está passando por uma situação difícil. Ele vai lá fazer um contrato para comprar um túmulo. E aí eles colocavam um quadradinho onde a pessoa podia assinalar e dizer assim, eu também quero que fique cuidando do túmulo, limpando, colocando flor. Se a pessoa preenchia o quadradinho, se era o próprio cemitério depois que preenchia, o fato é que as pessoas se apresentavam dizendo, nunca soube disso e nunca quis, aliás, nunca vi flor, nunca vi nada lá, sempre fui eu que levei, e olha o que aconteceu, agora estou recebendo uma cobrança de 5 anos que eu supostamente não paguei, meu nome está no Serasa e SPC. Com a morte do irmão em 2005... A família toda comovida, né? Aí procurei o Campo da Esperança para comprar o jazigo e foi nesse momento que teve essa venda casada. Normalice só percebeu que assinou um contrato com o serviço de manutenção do jazigo 6 anos depois da compra, quando chegaram boletos de cobranças em casa. O boleto que eles mandam dizendo que você tem a dívida e não diz quanto. E aí eu liguei para saber valores, para tentar negociar. Aí o valor para mim era muito alto, eu não tinha condição nenhuma de pagar. Por não ter condições de pagar a dívida e nenhum advogado, Normalice procurou o defensor público. O caso foi julgado pelo Tribunal de Justiça do Distrito Federal. Na sentença, o juiz anulou o contrato de manutenção do jazigo e determinou a retirada do nome dela do serviço de proteção ao crédito, sob multa no valor de R$ 1.000 por mês. Mas a decisão da justiça parece que não intimidou a administração do cemitério. A sentença saiu em dezembro do ano passado. E em janeiro desse ano eu recebi o boleto desse ano inteiro para pagamento. Eu procurei a defensoria, né? Fui lá conversar com eles, mas eles me disseram que tem que ser uma nova ação agora, que eu vou ter que entrar por danos morais. Para ser indenizada, ela vai entrar com uma outra ação individual. Mas quando a ação logo de início for coletiva? Como garantir a indenização para todas as pessoas no caso, por exemplo? Porque cada um pode relatar para o defensor público um prejuízo diferente, né? Vai mandar pagar para todo mundo, mas quem são esse todo mundo, se eu não sei? A ação civil pública vem e diz assim, todos os lesados devem ser indenizados. Para por aí. Aí depois quem aparece? Aparece o lesado. Oh, eu sou um dos lesados. Ele se apresenta no processo, mostra qual é o dano dele e ele não precisa mais discutir se ele tem direito, porque direito ele tem, ele só precisa se apresentar e dizer quanto é. Lavar a louça em casa só foi possível depois que o Wilton foi até a Defensoria Pública. Assim que ele comprou uma casa, a Companhia de Abastecimento de Água de Brasília, a CAESB, lacrou o relógio. Resultado, 1 mês sem água. Quando eu cheguei na CAESB para legalizar o imóvel, eu levei um susto. A CAESB me avisou que disse que tinha várias multas pendentes lá e que o valor chegaria a R$ 5.000. Na justiça, a Defensoria Pública conseguiu de imediato a liberação do fornecimento da água. Mas ele sabe que se atrasar uma fatura, vai ter que pagar a dívida inteira. A CAESB fez o seguinte, ela determinou que eu usasse a água, mas a partir daquele momento ela colocou a conta no meu nome, entendeu? E colocou também a dívida no meu nome, coisa que eu não acho justo, né? Wilton pode se beneficiar de uma decisão do Tribunal de Justiça do Distrito Federal, que proibiu que as dívidas dos antigos moradores sejam cobradas dos novos ocupantes. E tem mais, sob pena de multa de R$ 500 por cobrança indevida. A sentença foi favorável numa ação coletiva da Defensoria Pública contra a Companhia Energética de Brasília, a SEB, e também a CAESB. A dívida pertence à coisa ou ao usuário? A CAESB e a SEB consideravam que pertencia à coisa. Então você compra uma casa e a casa tem dívidas passadas, você tem que pagar por essas dívidas passadas, afinal de contas você está comprando a casa. Nós dissemos, não, a dívida pertence ao usuário, quem tem que pagar é quem usou. Então você compra uma casa e não foi você que usou no passado, você não é responsável. CAESB, SEB, corram atrás da pessoa que usou e cobrem dela. Conseguimos também sentença nesse sentido. Porque não foi eu que consumi esses valores todos e até mesmo que a CAESB estava aplicando multas e multas, não foi consumo. Esses valores de R$ 5.000 não é consumo de água. Não.
Não completar uma chamada emergencial quando você mais precisa de ajuda é um problema sério. As empresas de telefonia exigem do cliente fidelidade, nome limpo na praça e endereço fixo. Mas precisam cumprir os serviços básicos, como manter o sinal em áreas de cobertura, eliminar tarifas para quem perdeu ou teve o celular roubado e não ultrapassar o limite de tempo de fidelidade de clientes. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Mais de 91 milhões de processos em andamento na Justiça. Uma realidade que tem exigido dos juristas buscar uma fórmula para estimular a sociedade a mudar a cultura do conflito para a cultura da paz social. Em dezembro, entra em vigor a Lei da Mediação, com o objetivo de reduzir as ações que tramitam no Judiciário. Entenda agora a diferença entre conciliação e mediação e de que forma elas podem facilitar a sua vida. Seu José resolveu construir um muro de quase 130 metros quadrados para demarcar o terreno dele. Fez o de praxe, foi até uma loja de material de construção, comprou os tijolos e começou a obra. Em uma semana, tudo parecia estar pronto. O problema é que em apenas 2 meses, os tijolos começaram a se desmanchar. Aí veio o período das chuvas e a situação só piorou. Um representante da empresa veio até aqui e reconheceu o problema de fabricação. Só que se passaram 6 meses e até agora nada foi resolvido. Diante de um prejuízo de aproximadamente 18 mil reais, seu José ligava praticamente todas as semanas para a loja. O proprietário chegou a se comprometer a refazer a construção. Até mandou tijolos novos para o local, mas não passou disso. Cansado de esperar, seu José entrou na justiça contra a empresa. 2 meses depois, o caso dele foi parar numa audiência de conciliação. As audiências de conciliação estão previstas desde novembro de 2010 na Resolução 125 do Conselho Nacional de Justiça, o CNJ. O objetivo é estabelecer métodos consensuais de solução de conflitos. Elas são realizadas nos núcleos permanentes e nos Centros Judiciários de Solução de Conflito e Cidadania. Para localizar endereços e telefones desses núcleos em todo o país, basta acessar o site do CNJ. Os conciliadores estão aqui sempre tentando ajudar na comunicação entre as partes que muitas vezes não conseguiram estabelecer essa comunicação fora do tribunal. Então, quando eles chegam aqui, a gente tem que tentar restabelecer essa comunicação entre as partes. Para o ministro do STJ, Marco Aurélio Buzzi, a conciliação é uma vitória para todas as partes envolvidas. O que nós mais estamos interessados em alcançar é uma solução para o volume do processo, porque para o Estado o processo é caro, para a parte o processo se demora muito, tem muito tempo, leva muito tempo, e para o juiz o volume de processo preocupa muito. Na conciliação o processo é breve, o conflito é resolvido em apenas uma audiência, ela é mais usada em situações onde as pessoas não convivem. São questões mais pontuais e objetivas. Como, por exemplo, fui ali com as questões de consumidor. Eu fui ali, comprei um produto, não me satisfez, eu só quero trocar esse produto, posso. Pode ser que nunca mais eu volte a encontrar com aquela pessoa. No caso do muro do seu José, o acordo entre ele e a empresa foi simples. A empresa compromete-se a realizar a execução da obra de construção de um muro simples com chapisco, sob pena de multa ser arbitrada em juízo. O representante da loja de materiais de construção assinou o acordo e se comprometeu a cumpri-lo. Agora, a primeira coisa é um prazo que vem determinado aqui, né? A gente tem que cumprir isso aqui, né? E quando é determinado um prazo, a gente acho que tem que cumprir de qualquer maneira, né? Independente de condições ou não. A esperança é que agora conclua e termine o trabalho. E foi mesmo, seu José. A conciliação resolveu o problema e o muro está aí. Menos um caso para os juízes decidirem e mais um cidadão satisfeito com o cumprimento de seu direito. Para fazer a conciliação de um processo que já tramita na Justiça, qualquer parte envolvida no conflito pode comunicar ao tribunal a intenção de buscar um acordo. Basta as partes comparecerem espontaneamente na audiência.
Já quem quiser resolver um problema sem entrar na justiça, pode buscar um acordo por meio da conciliação. Basta enviar um e-mail para conciliar@tjdft.jus.br, que atende o Distrito Federal. Nos demais estados, é só procurar auxílio nos tribunais de justiça. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda, baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. Computadores, tablets, celulares, aparelhos de TV e vários outros eletrodomésticos novos estão no topo da lista de reclamações por defeitos de fabricação. O melhor é checar a garantia e os prazos para devolução. Você tem direito até de trocar o defeituoso por um novo ou receber o dinheiro de volta. Os produtos e serviços devem ter padrão adequado de qualidade, segurança, durabilidade e desempenho. Procure sempre mais informações sobre os seus direitos. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Você acabou de ver que a conciliação pode resolver conflitos em um único encontro. Mas o que acontece naqueles casos de briga de vizinho, de família ou entre alunos de uma mesma escola? Geralmente, por causa do vínculo e da necessidade de convivência entre as partes, o problema precisa ser solucionado com mais calma e mais diálogo. Nesses casos, é realizada a mediação. Esses alunos de uma escola pública do Gama, região a quase 40 quilômetros de Brasília, aprenderam na prática a importância da mediação. A pequena Camille conta direitinho qual foi o problema. Eu e ele chegou na quadra primeiro, pra jogar basquete. Aí depois esses dois meninos aí veio para jogar futebol. Mas nós chegamos primeiro e eles querem jogar futebol, mas nós chegamos primeiro e nós queremos jogar basquete. Os alunos passaram por alguns encontros como esse para chegar ao consenso. Com a ajuda da mediadora Tatiele, a solução foi finalmente encontrada. Fazer assim, a gente joga futebol primeiro 10 minutos, depois o basquete. Orientados pelos professores, são os próprios alunos que resolvem as questões por meio de sessões de mediação. Desde que o método passou a ser aplicado, o número de conflitos encaminhados à direção do colégio diminuiu. Antes do projeto, existiam muitos encaminhamentos, tanto para o serviço de orientação educacional, quanto para a direção, né? De casos como bullying, xingamentos, desavenças durante o recreio. E aí a gente pensou em propor uma estratégia para diminuir esses encaminhamentos. E tem dado bons resultados, né? A gente quer formar assim, cidadãos críticos, responsáveis, que conheçam os seus direitos e que respeite o direito dos outros. A lei da mediação foi regulamentada e entra em vigor em dezembro de 2015 como alternativa ao processo judicial para solucionar conflitos. Na prática, a lei normatiza o que já é determinado pela Resolução 125 do Conselho Nacional de Justiça. Então a legislação, sem dúvida, vai dar uma segurança muito maior para o cidadão e também para o mediador. Mas em termos de prática, aumente em muito a produtividade das varas, a produtividade dos magistrados, porque o magistrado vai ficar para sentenciar somente aqueles casos que não se conseguiu de forma alguma chegar a um acordo, os casos realmente que sejam mais complexos. Um exemplo bem sucedido de mediação foi o que aconteceu neste edifício comercial localizado na região central de Brasília. Tudo por conta de um vazamento. A água do banheiro dessa empresa, que fica no primeiro andar, caía nas mesas do restaurante no térreo. Sem solução, os proprietários levaram o caso para a justiça, o que só piorou o problema. O diálogo entre eles acabou de vez. Depois que a Marina assumiu o papel de mediadora do conflito, ela passou a observar a situação, conversou com as partes envolvidas e propôs um acordo. Resultado, em 15 dias, um problema que já se arrastava mais de 10 anos foi resolvido.
A tática foi essa aqui, foi a de conhecer cada um individualmente, conversar com cada um para verificar até que ponto eu podia chegar aqui com pedreiros ou qualquer coisa que fosse, trazer o arquiteto aqui e verificar se eu poderia abrir aqui por baixo para ver o que estava acontecendo em cima. Com diálogo, é muito simples resolver as coisas. Você conseguir, de uma forma mais serena, resolver os conflitos, é sempre positivo. Mesmo que o ganho não seja um ganho financeiro direto, você tem ganhos indiretos de qualidade de vida, né? A mediação pode levar algumas semanas ou até mesmo alguns meses. Mesmo assim, ainda parece ser uma opção vantajosa para a solução. O que nós temos como informação pela própria experiência, pelos dados do CNJ, é que a mediação ela é muito mais rápida do que uma ação judicial. Ela é menos onerosa, ela é menos desgastante, então ela apresenta muito mais aspectos positivos do que negativos. O ministro do STJ, Marco Aurélio Buzzi, destaca a importância da mediação. A mediação, ela pacifica as pessoas, ela resolve o conflito sociológico, coisa que nem sempre a sentença consegue resolver. Por exemplo, dentro do direito do consumidor, a mediação faz com que o cliente possa continuar comprando naquele estabelecimento. No direito de família, é muito utilizado, no direito de vizinhança, faz muito bem, porque pacifica o conflito, pacifica as pessoas, né? E essa é a grande vantagem. Para recorrer à mediação no caso de uma ação que já tramita na justiça, o processo é o mesmo da conciliação. Basta qualquer parte comunicar ao tribunal, aos núcleos ou aos centros de conciliação e mediação onde o processo tramita e informar a intenção. A partir do momento que a população está ciente de que o diálogo pode levar ao consenso, o recurso à mediação vai ser cada vez mais recorrente e mais acessível. As pessoas vão recorrer à mediação com mais naturalidade. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. Direito Meu, Direito Seu. Você precisa conhecer para fazer valer. A sua revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça termina aqui. E se você tem alguma sugestão, entre em contato com a gente. Muito obrigada pela sua companhia e até semana que vem. Tchau.